Eita. Oi, oi. Agora estão conseguindo me escutar, né? Eu acho que eu tava falando com vocês e vocês não estavam me escutando. Maravilha! Já deixem o like aí, gente. Vou entrar rapidinho no Instagram para lembrar o pessoal da live. A gente ficou uma semana, pulou uma live. Semana passada a gente teve, hoje estamos tendo. Muitas coisas rolando no Insta, né? A gente focou só em falar do Arthurzinho, o nascimento do Bedabi. Então acabei que nem dei muita ênfase em lembrar o pessoal da live, em falar que a gente ia ter. Então deixa eu entrar rapidão ao vivo para lembrar a galera. Enquanto isso, vão falando aí se vocês são novos por aqui, se vocês já costumam participar dos aulões, quem é novo por aqui, não se esquece de se inscrever aqui no canal, já deixar o like também. Compartilhe essa live com outros amigos, amigas que curtam Anitta, que curtam aprender inglês com música, para que eles possam vir participar também. Deixa eu só ver aqui como que eu entro ao vivo. Hoje eu tô super avoada, gente. Eu tenho estado avoada esses dias, né? Desde que a Bianca teve bebê, eu tô praticamente só pensando nisso. Socorro. Vamos lá. Ai, não tô sabendo nem entrar ao vivo, socorro. Tá baixo, estão falando que tá baixo o volume. Tá baixo, oi, oi. Só um minutinho, gente. Vamos lá então. Oi, oi. Tá melhor? Isso atrapalha ou ajuda? Deixa desse jeito. Deixa eu tirar daqui, vamos ver. Assim tá melhor? Assim funciona melhor, gente? Me contem aí. Melhorou? Que eu não quero que fique baixo, quero que vocês me escutem bem. Gente, o Arthur nasceu ontem, dia 6 de março, com 3,370 gramas. Nasceu aqui em São Paulo, eu estou no Brasil, estou em São Paulo, para quem não sabe também. Ah, lindo, lindo, lindo. Menino super fofo. Ficou ruim. Agora tá melhor, vejam se tá melhor, porque vocês estão falando que atrapalha daquela outra coisa que eu fiz. Agora eu acho que deve ter funcionado. Vejam aí se tá bom, se tá ruim. Vejam como é que tá. Tá baixinho? E agora? Melhorou? Vão falando que eu tô regulando aqui, gente. Socorro. Só que eu não tô nem sabendo entrar numa live, acho que eu não vou entrar não. Ainda tá baixo? Melhorou, ah, maravilha. Gente, se ficou pior pra você, calma que daqui a pouco fica melhor, beleza? Assim tá ótimo, maravilha, gente. Bom, tudo certo, vão avisando aí o pessoal, lembrando o pessoal de entrar. Eu não consegui entrar ao vivo no Instagram, sei lá se é um bug do meu celular. É o que eu falei, nesses últimos dias a gente tem vivido altas emoções. Eu saí dos Estados Unidos no dia 4 à noite, cheguei no Brasil dia 5 de manhã, fui direto encontrar a Bianca, consegui encontrar ela grávida, curti esses últimos momentos. Foi literalmente o tempo de eu abraçar, beijar a Bianca, ela foi pro hospital. Logo depois, tal, entrou em trabalho de parto, o nenenzinho Arthur nasceu na manhã de ontem. Se você ainda não viu, acesse o nosso Instagram, arroba gêmeas do inglês. Aproveita e já segue a gente por lá também, se você ainda não segue. E dá uma olhadinha nas fotos do baby Arthur, do baby Arthur. Eu falei pra Bianca que eu vou chamar ele de Archie, que é o apelido, né? O nickname, o apelido de Arthur em inglês. Archie. Eu achei muito fofo. Gente, não é porque é meu sobrinho, mas ele é um bebê fofo demais, calminho, lindo, lindo, lindo. Tem as bochechinhas rosinhas assim, eu falo que ele parece aqueles bonequinhos newborn que as pessoas fazem para imitar recém-nascido. Ele parece um boneco de tão lindo, de tão perfeitinho, de tão fofo, cheirinho de bebê. Enfim, depois olhem no Instagram a foto, comentem lá uma mensagem para Bi, pro Davi, né? Desejando as melhores coisas nessa nova fase, nessa nova jornada como papais, ok? E vamos lá, gente. Quero saber quem aí já escutou essa música que a gente vai estudar hoje, que é a música Boys Don't Cry, da Anitta. Se você já escutou, coloca aí nos comentários que já escutou. E se você tá aqui, caiu de paraquedas, mas nunca escutou, me deixa saber também. Porque eu tô partindo do pressuposto aqui pra aula de hoje que você já sabe qual é o ritmo, já pelo menos viu o clipe, já sabe qual que é essa música e a gente pode ficar 100% focado no estudo da letra mesmo, pra gente entender as palavras, as expressões, as reduções, a gente conseguir entender direitinho essa letra para que você possa escutar, entender e cantar também, que é o objetivo, né? Você consiga cantar junto à música
com muita segurança e muita confiança. O Carlos Gabriel falou que já escutou e é viciante. É muito viciante, escutei. Eu escutei no programa que ela foi nos Estados Unidos. Ela foi naquele, acho que é o The Late Night Show, do Jimmy Fallon, né? Eu acho que foi esse programa. Não sei se esse é o nome do programa, eu me perdi agora. Muito gostosinha a música, maravilha. Então, a galera, no geral, tá por dentro da música. A Cristiane nunca escutou. Depois, vale a pena você ir lá escutar a Cristiane pra você escutar e com esse estudo ter a letra aí na ponta da língua, conseguir curtir muito mais, porque você vai estar entendendo. É muito mais legal, né? Escutar a música quando a gente entende, quando não são só palavras aí que a gente não tá entendendo nada, a gente só tá apreciando o som, quando a gente realmente sabe o que tá querendo dizer a letra. Até porque às vezes você canta achando que é uma coisa e a outra completamente diferente, né? A gente tem até algumas postagens do nosso Instagram de músicas assim, que você canta e tem certeza que é uma coisa, mas na verdade não é o que você pensa. Bom, gente, a música chama Boys Don't Cry e a gente já vai começar analisando o título dela, né? Boys Don't Cry. Boys, em inglês, significa meninos. Meninos, don't cry. Não choram. Essa última palavrinha aí, cry, é o verbo chorar em inglês. E quando a gente coloca esse don't, que é uma versão contrata, contraída, abreviada, eu e a Bianca gostamos de chamar de uma versão splash, de do not. Né? No inglês a gente usa para trazer essa ideia de negativa. Né? Se eu escrevesse boys cry, sem esse don't no meio, eu estaria dizendo que meninos choram. Quando eu coloco boys don't cry, meninos não choram. E, gente, isso a gente pode aplicar em várias outras frases, essa mesma lógica, né? Se eu quiser dizer que eu amo você, eu falo I love you, certo? Amo you, você. Agora, se eu quiser dizer que eu não amo você, eu vou colocar o don't na frente do verbo. Exatamente como eu fiz aqui, ó. Como no, eu não, né? Quem escreveu a música fez no título, né? Ao invés de falar I love you, eu vou falar I don't love you. Então, aí o verbo é o love, amar, né? E eu coloco na frente do verbo esse don't. Tudo bem? I don't love you. Eu não amo você. Boys don't cry, meninos não choram, tá bom? Então já começando, analisando a nosso título, meninos não choram, né? Agora, vocês concordam? Meninos realmente não choram? Por que será que ela colocou esse título pra letra da música, né? Meninos não choram. Como toda boa música, a gente vai entender conforme a gente for estudando aí, por que desse título, o que ela tá querendo dizer, se ela tá sendo ou não irônica, né? Se realmente ela acha que meninos não choram e tudo mais, né? Vamos ver? Ou garotos não choram, até a gente perguntando, ah, garotos, mesma coisa, gente, meninos, garotos, boys, tá bom? Significa a mesma coisa, poderia ser também garotos não choram. Então, ó, ela começa falando, né, a música, ela começa dizendo, sometimes I call you when I can't sleep alone, né? É claro que ela faz no ritmo, sometimes I call you when I can't sleep alone, né? Ela faz num ritmo diferente, numa batida, né, da música pra acompanhar a melodia e tal. Mas ela diz, sometimes. Essa primeira palavra significa às vezes. Às vezes eu ligo pra você. I call you. Eu ligo pra você. Esse verbo aqui, call, gente, ficou muito famoso na pandemia, né? Todo mundo começou a viver de calls. Ah, eu tenho que entrar numa call. Ah, eu vou fazer uma call. Tenho uma call com o meu chefe. Se você trabalhou de casa, né? If you worked from home, se você trabalhou de casa during the pandemic, durante a pandemia, certamente você entrou em alguma call, teve que fazer call. E por que, que a gente chama essas chamadas de vídeo que a gente faz de call? Porque call é uma ligação, gente. Pode ser uma video call, então uma ligação por vídeo, pode ser uma audio call, uma ligação por áudio, tudo bem? É uma ligação. Além de significar ligação, né? Também pode significar ligar, né? Quando eu uso como verbo, significa ligar. Ou até chamar, né? Se estiver falando num contexto que não envolve um aparelho telefônico, um computador, eu tô falando que I'm calling my mom. Eu tô chamando a minha mãe que tá lá na cozinha. Pode ter esse sentido também de chamar alguém que tá fisicamente perto de você e tudo mais. Beleza? Então, I call you. Eu ligo pra você when I can't sleep. Quando eu não consigo dormir. Tudo bem? Sleep
é o verbo dormir. Também pode significar sono, quando não tá aí funcionando como um verbozinho, beleza? Então eu ligo pra você quando eu não consigo. Percebe que tem o can't na frente do sleep. O objetivo desse can't é dizer justamente que eu não consigo. Quando eu falo que eu can, I can fazer alguma coisa, C-A-N, né, só essa partezinha aqui, I can quer dizer que eu consigo. Por exemplo, I can sing. Eu posso, eu consigo cantar. I, eu, can, posso, consigo, sing. Sing é cantar. Agora, se eu quero dizer que eu não consigo cantar, aí eu vou ter que colocar um not na frente desse can. Então, eu vou dizer I, eu, can not. Não consigo, can not, não consigo sing. Só que ao invés de falar cannot, eu posso fazer a versão splash, que é a versão contrata, a versão contraída, a versão mais rapidinha, muito comum, que é can't. Então, nossa, às vezes eu te ligo quando eu não consigo dormir sozinha, alone, tudo bem? Deixa eu ver os comentários se tá tudo certo. Good evening, Marlon desejando parabéns pra Bi, maravilha. Tem uma música famosa chamada Boys Don't Cry, da banda The Cure. Não sabia. Olha só que legal, o Reno compartilhou aqui que ele lembrou daquela música famosa do Maroon 5, que é a Payphone, que ele fala, né? I'm at a payphone trying to call you, all of my change I spent on you. Verdade, tô tentando te ligar. Um payphone, pra quem não sabe, é um telefone pago, é o famoso telefone público, o orelhão em inglês. Em inglês, orelhão é payphone. Literalmente, pay de pagar, phone de telefone, ok? Alright, então, às vezes eu te ligo quando eu não consigo dormir sozinha. É a primeira coisa que ela fala. Sometimes I call you when I can't sleep alone. E daí ela fala, now you keep asking me what that means. Oh no. Então agora você fica, você continua, você permanece me perguntando o que isso significa. Oh no, tipo, ai, me lasquei. Então você começou a me perguntar, você tá me perguntando, fica me perguntando o que isso significa. Isso o quê, teacher? Ué, o que significa você ficar me ligando quando você não consegue dormir sozinha? Já pensou, alguém te liga? Ai, não tô conseguindo dormir sozinha, deixa eu te ligar. What does that mean, né? O que isso significa? Então, ó, keep asking, continua me perguntando. Gente, esse verbo keep pode significar permanecer, continuar, se manter fazendo algo. Então, quando eu falo que alguém keep asking é fica perguntando, você continua me perguntando, você não para de me perguntar, você fica me perguntando, tudo bem? Sempre depois do keep, a gente coloca o verbo com ing. No inglês, alguns verbos, né, depois deles, um segundo verbo, quando a gente tem dois verbos juntos, né, numa frase em inglês, muitas vezes, o verbo que vem depois desse primeiro tem que vir com ing. Alguns verbos precisam que depois do ing, depois dele venha um verbo com ing. É o caso do keep, tá? Now you keep ask. Não poderia. You keep asking. Tudo bem? Você continua me ligando, você não para de me ligar. You keep calling. Calling. Né? É o call com ing. O verbo ligar com ing no final, beleza? Então, cara, agora, now, que agora, you keep calling, você fica me ligando, você continua me ligando, né? Perguntando, né? Você quer dizer, não continua me ligando, não, você continua perguntando. O ligar foi o exemplo que eu dei. Agora você continua asking, ask é perguntar, né? Quando você tem uma dúvida, você ask, pergunta, a question. Você pergunta uma pergunta, né? Inclusive, eu não sei quantos de vocês sabem, mas no inglês a gente não pode falar make a question. No português, a gente diz que a gente faz uma pergunta. Aí eu vejo muitos alunos, muitos estudantes da língua inglesa falando, nossa, eu tenho que make a question. Make a question, fazer uma pergunta. Porque a gente fica, né, muito assim, compelido, inclinado a traduzir ao pé da letra. Só que tá errado falar make a question. No inglês, you ask a question. Se a gente fosse traduzir pro português, seria você pergunta uma pergunta. É assim que tem que se falar em inglês. Beleza? Ok? Não podia ser keep to ask, perguntaram.
Nem só keep. Depois do keep, o verbo vem com o ing. Então, keep asking, keep calling, keep telling. Qualquer verbo que vem aí depois do keep, a gente aí bota com o ing, beleza? Então, você continua, você fica me perguntando what that means, né? O que isso significa? Means é significar, né? Means, what that means. O que que isso significa? Esse that, obviamente, está se referindo, né, ao que ela falou anteriormente. Ela ficar ligando para ele quando ela não consegue dormir sozinha. Então, agora você fica me perguntando o que isso significa. Oh, no. Ah, não. Tudo bem, você está querendo entender o porquê que eu fico te ligando quando eu não consigo dormir sozinha. Ah, não. Socorro. Agora, né, que a gente deu uma estudada e entendeu, Olha só, o Reno, ontem a Titi Urgi falou sobre ficar traduzindo até alguma parte ajuda e depois só atrapalha. É isso, Reno. Em alguns casos muito pontuais, traduzir do português até ajuda a gente a entender melhor. Só que na maioria das vezes acaba fazendo com que a gente faça traduções incorretas, não apropriadas, que a gente se apegue muito ao português e tente fazer com que o inglês funcione na mesma lógica do português e a gente tem que entender a língua pela língua. É isso mesmo, foi na live gravada, né, na Premiere, que eu coloquei, a gente fez uma Premiere assim, ontem com o conteúdo, um conteúdo muito legal. Cinco estratégias para você não ficar traduzindo mais as coisas para o português, para você começar a pensar em inglês, ok? A Tatiane perguntou: pode falar I have a question? Pode, Tati, mas aí o significado é diferente. Se eu falo I have a question, eu tô dizendo que eu tenho uma pergunta, tudo bem? Se eu quiser dizer que eu quero fazer uma pergunta, aí eu tenho que usar o verbo ask, né? Que é o perguntar. Ask a question, né? Can I ask a question? Eu posso perguntar uma pergunta? Eu posso fazer uma pergunta? Ok? Beleza? E eu posso disponibilizar o conteúdo da live, sim, gente. Depois que acabar essa live, eu posso colocar o link para vocês baixarem esse material aqui na descrição, sem problema nenhum. Então agora eu só vou ler, né, de forma corrida essas duas frases, só para desafiar vocês a prestarem bastante atenção, irem lendo enquanto eu leio, para que vocês possam se atentar ao som, à pronúncia das palavras e ir conectando aquilo que vocês enxergam, aquilo que vocês estão lendo com aquilo que vocês estão escutando, beleza? Para cada vez treinar mais esse ouvido, acostumar mais esse ouvido com a pronúncia do inglês. Muitas vezes a gente escuta a música e não entende a música porque a gente não tem ouvidos preparados, acostumados a escutar inglês. Inglês tem uma fonética diferente do português, então a gente tem que se acostumar com essa fonética. É um idioma semifonético, então a gente não tem uma relação assim, ó, entre o que a gente lê, o que a gente fala, não tem uma constância, isso pode confundir. Então, bora fazer esse exercício. Vou ler e você vai. Eu vou ler falando alto, você vai ler prestando muita atenção, associando o que eu tô lendo com os sons que eu tô falando. Sometimes I call you when I can't sleep alone. Now you keep asking me what that means. Oh no. Beleza? Só pra gente fazer essa passagem antes de ir pro próximo. So far, so good. Até aqui tudo certo, né? So far, so good. Aí ela fala assim, ó, na frase 3. In your feelings, I can feel it. Oh, sorry. Ai, tem um your aqui a mais. Ignorem esse your, tá, gente? Foi digitado a mais. I can feel it in your feelings. Ok? Ignorem esse your, a teacher digitou errado, erro de digitação, my bad, erro meu. Então ela fala, in your feelings, em seus sentimentos. I can feel it in your feelings. Lembra de ignorar esse your aqui que tá grifado, vocês ignorem. Se eu pudesse até riscava ele daí. Então, em seus sentimentos, in your feelings. Gente, feelings são sentimentos. Inclusive, quando você quer falar para alguém que você tem sentimentos para aquela pessoa, normalmente no sentido, né, com uma conotação amorosa, cara, eu tenho sentimentos por você, sabe? Eu sinto algo por você. Em inglês a gente diz I have, eu tenho, I have feelings for you. Eu tenho sentimentos por você, eu sinto algo por você. Tudo bem? Quando eu quero dizer que os meus sentimentos estão confusos, né? My feelings are confused. Meus sentimentos.
Então tem esse sentido, né? Pelo amor de Deus, não vá dizer meus sentimentos, my feelings, quando você for desejar meus sentimentos para alguém que, né, acabou de perder um ente querido e tudo mais. Não, esse não é o contexto. Né? Você pode dizer, I'm really sorry, tudo bem, I'm really sorry, mas não fale my feelings, né, meus sentimentos nesse contexto, pelo menos não desse jeito, tudo bem? Ok? Vamos lá. So far, so good. Exatamente. Significa até aqui, tudo bem? Maravilha. O pessoal falando, tô anotando tudo. Isso, gente, anotar é sensacional. A Larissa, caderninho de aulões tá on. Gente, anotar não só te ajuda a ter todas as observações que eu tô falando depois, né, por escrito, porque obviamente elas não estão constando no material, mesmo que eu vá disponibilizar esse material pra vocês. Né? Quem só fica com material e não anota acaba perdendo muito conteúdo legal, parênteses que eu faço no meio da aula, dicas de pronúncia, dicas de expressão e tudo mais, ok? Pode falar, I have this weird feeling, I have a feeling, pode, eu tô com um sentimento, eu tenho um sentimento, pode sim. Beleza? E o got, quando é usado nesse contexto, gente, ele é usado porque a gente tá falando como se ele fosse o have, né? No inglês, muitas vezes, vocês vão ver as pessoas usando got, G-O-T, got, não é Game of Thrones, tá? G-O-T, o got, que é o passado de get, quando estão falando sobre ter algo. Eu posso dizer que I have a car, eu tenho um carro, I have, eu tenho, e eu posso dizer I got a car. Né? É muito comum, inclusive nos Estados Unidos, onde eu moro, as pessoas usarem o got para dar essa ideia de ter também. Ok? Alright? Maravilha! Então, in your feelings, nos seus sentimentos. I can feel it in your feelings. Eu consigo, eu posso sentir isso nos seus sentimentos. Lembra que no anterior aqui, eu falei que o can't é eu não consigo, eu não posso? O can é eu posso, então I can feel, eu consigo sentir, eu posso sentir. Se ela quisesse dizer que ela não pode sentir, que ela não consegue sentir, ela diria I can't feel, tudo bem? Então olha, eu sinto nos seus sentimentos isso. Gente, isso é uma música, é claro que, né, talvez na vida real, conversando com alguém, eu não ia dizer, ah, eu sinto isso nos seus sentimentos, in your feelings. I can feel it in your feelings. Não desse jeito, né? Assim como no português eu também falaria, olha, em seus sentimentos, hein? Eu posso sentir em seus sentimentos. Mas na música rimou, ficou alegre, né? Ficou lá, combinou com a melodia. E basicamente o que ela quer dizer é que ela consegue sentir, né, nos sentimentos dele, ela consegue perceber qual que é a dele. Ela consegue sentir o que ele tá sentindo, perceber quais os sentimentos dele. E daí ela fala, you won't admit it. But, né, você não vai admitir, você não vai admitir, you won't, você não vai, esse won't significa não vai, por exemplo, I won't talk to you, eu não vou falar com você, won't é a negativa, né, a versão negativa de will, will a gente usa pra falar de coisas que a gente vai fazer, famoso W-I-L-L, né, por exemplo, I will call you. Eu vou ligar pra você. Call, que a gente já aprendeu no comecinho, né, da live de hoje, da aula de hoje, que é ligar, né? Call. Então, I will call you. Eu vou ligar pra você. Se eu quiser dizer que eu não vou ligar pra você, I won't call you. Eu não vou ligar, beleza? Will, eu vou, ela vai, ele vai, enfim. Essa ideia de que vai fazer algo, won't, não vai. Beleza? O Reino, agora entendi. Deixa eu só ver o que eu tô certo. Olha, o Marlon falou pra Clara. Eu não vi o que a Clara escreveu. Ah, tô desanimada. Eu sei como pronunciar as palavras, mas quando vejo um nativo falando é totalmente diferente. E daí o Marlon fez um comentário muito legal, ele disse assim, ó, o que importa é que a sua pronúncia seja inteligível, não soar 100% como uma nativa, até porque a gente não pode apagar o nosso sotaque. Perfeito, uma salva de palmas pra você, Marlon, arrasou. É isso,
É importante a gente controlar o sotaque? É importante se você permite que você ter tanto sotaque impeça que a comunicação aconteça. Às vezes as pessoas não têm muita preocupação em articular os sons do inglês como eles de fato são no inglês, fica lendo inglês como se estivesse lendo em português e daí isso atrapalha a comunicação. Agora, ter sotaque é uma coisa que você vai carregar sempre, são marcas da sua língua materna, é algo para se orgulhar. Se você tem sotaque é porque você fala mais de um idioma, não é mesmo? Então não tem problema nenhum. E na maioria das vezes não atrapalha a comunicação, né? Por isso que a gente sempre fala, é importante estudar pronúncia? Total. Tanto que os alunos aqui do curso sabem que desde a aula 1 do módulo 1 a gente tem treinamentos de shadowing nas aulas, que é para os alunos praticarem a pronúncia, a articulação dos sons no inglês. Mas isso não quer dizer que ao praticar a pronúncia você vai perder o seu sotaque. Você vai aprender a pronunciar corretamente, mas você vai pronunciar corretamente mantendo o seu sotaque e tá tudo certo, tá bom? A prática leva à perfeição. Fábio, exato, o Fábio perguntou do got que eu comentei, né? Got é o passado de get e pode ser usado também com esse sentido de have muitas vezes, ok? Ok? Então, you... Opa! Ok. You won't admit it, but... Então, você não vai admitir. You won't admit. Admit é admitir. Você não vai admitir isso. You won't admit it. Você não vai admitir isso. Won't, já falei que é o não vai. Dei até o exemplo do will, que é o vai, né? Quando a gente não tá falando na negativa. Você não vai admitir isso, but, né? Mas, that's why I push you away from me. Mas é por isso que eu te afasto de mim. Então, até agora, se a gente for pensar, né, no significado, que história que essa música tá contando, ela tá dizendo que, olha, às vezes eu te ligo quando eu não consigo dormir sozinha. E agora você fica me perguntando o que isso significa, né? Eu consigo sentir no seu sentimento, eu consigo sentir isso nos seus sentimentos. Você não vai admitir, mas... Mesmo que você não admita, né? É por isso que eu te afasto de mim. Então, o que eu tô percebendo aqui, né? Até agora, o que a história da música tá nos dizendo é que o cara acaba, né? Criando sentimentos por ela e ela não. Então, como ela percebe que ele tá se envolvendo e tal, ela mantém ele distante dela, né? E essa é uma música que combina muito com a postura da Anitta, né? Com como ela lida com os relacionamentos e como ela brinca, como ela é super solta e bem desapegada e tudo mais, ok? Os nativos falam muito rápido, tem gente dizendo. Alguns realmente falam muito rápido, mas muitas vezes a gente tem a sensação de que estão falando rápido porque eles falam com o discurso, né, com as frases bem conectadas. Um som vai emendando no outro, você não pronuncia claramente cada palavra e daí isso dá a impressão de que está super rápido. E claro, além do fato de que se a gente não entende algo, se pra gente é difícil compreender, a gente quer que a pessoa fale devagar, quase parando, para que a gente possa perceber cada palavrinha, pegar uma palavrinha lá e pelo contexto deduzir a frase. Mas na vida real não é assim, né? Na vida real as pessoas falam e flui e um som emenda no outro. Assim como no português, né? Eu quero falar que tá quente, eu não falo, nossa, alunos, hoje está muito quente. Nossa, pessoal, hoje está muito quente, hoje está muito quente, hoje está muito quente. Né? Um nativo vai ficar, what? O quê? Um que não é nativo, né? Uma pessoa que está aprendendo inglês, um falante nativo de... Uma pessoa que está aprendendo português, um falante nativo de inglês, ao escutar eu falando português desse jeito, vai se confundir, ok? A Maria perguntou, won't a gente usa para dizer que algo não vai acontecer no futuro. Exato, não vai acontecer. I won't talk to you. Eu não vou falar com você. I won't talk to you. Aí ela diz, você não vai admitir, né? You won't admit it, but that's why I push you away from me. Mas é por isso que eu te afasto de mim. Gente, no inglês, push. Engana a gente, porque parece que significa puxar, mas na verdade significa empurrar. Então aqui a ideia é que eu te empurro pra longe de mim, né? Push away é empurrar pra longe.
Só que para ter uma tradução melhor, né, a gente diz te afasto de mim. No português eu não diria, nossa, eu tô tentando empurrar ele para longe de mim. Talvez eu até diria, mas é muito mais idiomático, soa muito melhor, muito mais, né, como a gente realmente falaria no dia a dia, na vida real, dizer que eu afasto alguém de mim, do que eu empurro alguém longe de mim. Aí que quando, esse é um excelente exemplo de quando a gente deve, muitas vezes, não traduzir ao pé da letra para que a gente tenha uma tradução melhor, uma tradução mais rica, uma tradução que seja mais idiomática. Quando eu digo que algo é idiomático, significa que algo soa natural, que algo soa muito nativo. Se alguém falasse desse jeito comigo, eu pensaria, cara, é bem idiomática, bem nativa, é realmente assim que algum falante nativo falaria, ok? Beleza? Alguém falando um false friend, um falso amigo. Perfeito, ok? Então, push não é puxar, é empurrar. E pull, aí é puxar, tudo bem? Tanto que quando você for viajar para fora do país, Estados Unidos, Canadá, Austrália, Inglaterra, você vai para lojas, né? E aí você vai encontrar a porta da loja e vai estar escrito push. Aí, se o seu cérebro der um tchutchu, você vai falar, nossa, deixa eu puxar. Você vai tentar puxar e não vai dar certo, você vai ter que empurrar. Isso dá um nó no nosso cérebro até a gente acostumar e desvincular o inglês do português, entender que puxar no português, né, é puxar, mas no inglês push é empurrar, ok? Beleza? Então, até agora, né, ela falou, you won't admit it, but that's why I push you away from me. Eu te afasto de mim. Eu aí deixei em destaque essa parte, push you away from me, porque isso aí significa afastar de mim, né? Empurrar pra longe, afastar. Então, até agora, a gente tá entendendo qual que é a história que essa música tá contando, né? É, ela tá desapegada e, pelo jeito, ele não tá conseguindo ser tão desapegado assim. So far, so good. Até aqui, tudo bem? Estamos aí analisando as expressões, estamos analisando a pronúncia, o uso aí de verbos modais. Não tô dando esse nome pra vocês, pra gente não ficar no gramatiquês, mas esse won't que a gente estudou, né? Esse can, verbos modais, ok? E daí, a gente vai pra frase 6, que ela diz a seguinte coisa. Antes de ir pra frase 6, a Alessandra perguntou, esse away tem vários significados? Sim. No geral, away significa longe, distante. Se eu falo Se eu falo que eu vivo far away, eu moro distante. Se eu falo que ele tá away from me, né? Ele tá longe de mim, né? Então significa longe, distante. Quando eu empurro alguém pra longe, né? Eu tô afastando alguém de mim, ok? Ok? Olha o que perguntaram, bem legal. Tô sempre lendo aqui os comentários porque tem muito comentário que enriquece demais a aula. A Cintia perguntou, push away e let it go tem o mesmo sentido? Não. Push away tem o sentido de afastar de mim. Nossa, eu te afasto de mim, eu te empurro pra longe. Let it go, que nem até no musical da Disney, né, no filme Frozen, let it go significa deixa pra lá. Eu tô conversando com uma amiga minha, ela tá lá falando, chorando as pitangas, falando mal de alguém, falando que alguém fez algo pra ela, que alguém magoou ela. E eu falo, olha, let it go, deixa pra lá, let it go, deixa pra lá, já passou, vira a página. Let it go seria esse vira a página, tudo bem? Let it go. Tanto que na música de Frozen, né, a Elsa canta, let it go, can't hold it back anymore. Não consigo mais ficar segurando isso. Deixa pra lá, vira a página, tudo bem? Deixa, né? Deixa pra lá. Tanto que a tradução ficou livre estou, que obviamente não é uma tradução super precisa, né? Eles priorizaram aí o negócio ficar sonoro, ficar com um ritmo legal, mas meio que transmite a ideia, né? Tipo, ah, fiquei livre, deixei isso pra trás, virei a página, tudo bem? Olha só que legal, a Heloísa falando do Far Away que perguntaram, né, do Away. O reino de Shrek é o reino de Far, Far Away, tão, tão distante. Perfeito. É muito legal quando a gente vai ampliando o nosso repertório, conhece nome de filme, nome de série, expressão de filme, de série, nome de uma cidade, de um reino, uma brincadeira que rola numa série que a gente assiste, a gente acaba criando um repertório de referências que nos ajudam a entender muito melhor quando a gente se depara com uma frase nova, uma expressão nova, um verbo frasal, um phrasal verb novo e tudo mais. Não gosto de traduzir.
Phrasal verb, mesmo verbo frasal. Phrasal verb. Ok? Beleza? Então, vamos pra frase 6, né? Que ela diz assim, ó. 'Cause I know, it drives you crazy. Gente, primeira coisa, é música, então às vezes a gente repete coisa que não precisava repetir. Obviamente que se eu estivesse analisando um diálogo aqui com vocês, não precisaria falar, I know, eu sei. Mas na música, o ritmo embala e o ritmo pede isso, né? 'Cause I know it drives you crazy. Porque eu sei que isso te deixa louco. Primeira coisa, esse 'cause é uma versão abreviada aí do because, que é o porquê em inglês, tudo bem? Because. Quando a gente tá conversando com alguém em inglês, né, principalmente no inglês oral, né, no inglês falado, é comum a gente abreviar, falar de forma mais rápida e falar o 'cause. 'Cause I know, porque eu sei, it drives you crazy. Gente, drive é o verbo dirigir, tudo bem? I drive my car, eu dirijo o meu carro. A minha carteira de motorista, né, é a minha driver's license, né? Drive é dirigir, driver é aquele que dirige, né? Que no português é um motorista, tudo bem? Só que quando a gente fala que alguma coisa drives someone, né, crazy, no caso aqui, drives you crazy, significa que enlouquece a pessoa, leva a pessoa à loucura, deixa a pessoa louca, né? Eu posso chegar alguém e falar, you drive me crazy. You drive me crazy, você me enlouquece, você me deixa louco. You drive me crazy, você está brigando com alguém? Anota essa frase. Próxima vez que você quiser falar isso para alguém do seu trabalho, enfim. You drive me crazy, você me enlouquece, você me deixa louco. E, gente, isso pode ter uma conotação ruim ou uma conotação boa, dependendo do contexto. Pode ser que você esteja assistindo um filme e o cara esteja se declarando para a menina e ele fala, you drive me crazy. Você me deixa louco, você me deixa maluquinho. Assim como no português, né? Se eu tiver numa entonação brava, you drive me crazy, você me enlouquece. Eu tô falando isso numa conotação ruim, né? Tipo, cara, você me deixa louco, você me faz mal. Agora, se eu tiver falando, nossa, você me deixa louca, numa conotação romântica, enfim, aí o sentido pode ser positivo, né? Então, nunca se apegue a só uma conotação, é negativa, é positiva. Depende do contexto, depende da entonação, beleza? Perfeito, Clara. Cause é uma forma de falar because abreviada, tudo bem? Eu sei que isso te deixa louco, tudo bem? Aí ela fala, try to tame me, but nobody's taking control over me. Gente, tame é o verbo domar, domesticar. Por exemplo, onde eu moro na Flórida, é muito comum quando eu vou em parques que tem lagos, eles colocarem que gators, né, que são os alligators, os jacarés, can't, que a gente já aprendeu esse can't na aula de hoje, né, não podem, can't be tamed, não podem ser domesticados, não podem ser domados. É comum a gente usar isso para falar de animal, quais animais a gente consegue domar, domesticar, quais a gente não consegue. Tem uma música bem famosa da Miley Cyrus que ela fez para Disney. Quem não sabe aí, a Miley Cyrus, ela ficou famosa através da Disney, né, na série Hannah Montana. Só que conforme ela foi crescendo, ela foi começando a ter uma relação muito conflituosa com a Disney, porque a Disney tentava controlar muito ela, né? Ela era um produto muito valioso, a marca dela valia $1 bilhão para Disney. Daí ela fez uma música, né, quando ela rompeu com a Disney e falou, né, I can't be tamed, eu não posso ser domada, I can't be tamed. Quem já escutou essa música, o clipe, ela tá vestida de um pássaro, né, enjaulado, teve toda uma identidade visual, assim, pra gente entender o recado que ela tava dando, beleza? Ok? O tame pode ser usado para animais selvagens, total. Assim como eu dei o exemplo do jacaré, né? Eu vou no parque na Flórida e tem uma placa. Olha, jacarés não podem ser domesticados. Não tente fazer carinho nos jacarés. Eles até brincam, né? Que se você quiser dar um handout, né? Uma esmola, um handout é uma esmola. Pode ser que eles peguem a sua hand. Eles fazem essa brincadeira de palavra, né? Tudo bem? Ok? I can't be tamed. Eu não posso ser domada, eu não posso ser controlada. Então ela diz assim, ó, tente me domar, mas você, ou você tenta me domar, dependendo, né, you try to tame me, é que ela não fala o you aqui na frente, né, mas tente me domar, ou você tenta me domar, but, mas, nobody is,
ninguém, ninguém vai. Nobody's taking control over me. Ninguém vai tomar o controle, meu controle. Ninguém vai assumir controle sobre mim, tudo bem? Ninguém vai assumir o controle sobre mim. Aqui ela tá usando uma estrutura do inglês que é o presente contínuo, que basicamente é o verbo to be aqui, ó, is, que é uma das formas do verbo to be no presente, mais um verbo com ing, né, o presente contínuo. Tem vídeo aqui no canal só explicando isso. Se você não sabe do que eu tô falando, vai pra nossa playlist de tempos verbais e assiste esse vídeo do presente contínuo. Mas é muito comum a gente usar esse tempo verbal também quando a gente tá querendo falar de futuro e a gente tem muita certeza, tudo bem? Então é muito comum, por mais que soe esquisito, né, porque se você aprendeu esse tempo verbal agora, recentemente, você aprendeu que a gente usa ele pra falar de coisas que estão acontecendo no momento da fala, né, eu tô comendo, eu tô bebendo, eu tô falando, mas também pode ser usado pra falar de um futuro que eu tenho muita certeza, tá, é um dos usos. Então ninguém, ninguém vai me controlar. Nobody is taking control over me. Ela poderia falar isso de outro jeito, ela poderia usar o will, por exemplo. Nobody will take control over me. Ninguém vai tomar controle de mim. Mas ele escolheu usar com essa estrutura que eu falei, que é o presente contínuo, que a gente pode usar também pra falar de futuro. Não vou fazer uma aula inteira sobre isso no meio da aula, mas já te indiquei um vídeo pra assistir que vai te ajudar. Beleza? Ok? Alright? Então vamos lá. Então, ó, eu sei que isso te deixa maluco, tentar me domar, né, tentar me controlar, tentar me domesticar, mas ninguém vai assumir o controle sobre mim. Gente, é isso a história, então, até agora, né? Ela quer curtir, quer sair com o cara, liga pro cara à noite quando ela não quer dormir sozinha, mas ela não quer relacionamento, ela não quer ser controlada, ela não quer ser domada, ela não quer que ninguém assuma o controle sobre ela, ela sabe que isso enlouquece o cara, mas é isso aí, entendeu? Ela sabe que ele tem sentimentos e tal, mas ela não quer, beleza? E é o que eu falei, tem muito a ver, comunica muito com a personalidade que a Anitta transmite, né? Como ela se comporta nas entrevistas, como ela encara a relação dela, né, com homens, com, né, enfim, relacionamentos e tal, que ela sempre é muito livre, muito, né? Qual é a palavra que eu tinha usado? Desapegada, muito desapegada e tal, né? Vamos lá. E daí ela fala, oh baby, baby, you be talking tough, but you boys can't get enough. When the girls don't need your love, who says boys don't cry? Lembra que eu perguntei se ela tá falando que meninos, garotos não choram literalmente ou se ela tá só brincando? Agora nós teremos a nossa resposta, gente, como ela tava sendo irônica, né? Vamos voltar aqui pra frase 8. Ela diz assim, ó, oh baby, baby, you be talking tough. Então, oh baby, baby. Gente, baby é bebê em inglês. Por exemplo, o baby Arthur, né? O bebê Arthur, o bebezinho lindo da Bianca, que ainda não acessou o Instagram, seguiu a gente lá, curtiu a foto do bebê nascendo, viu os nossos stories, que tá só assim, só o baby Arthur, porque a gente tá babando nele completamente nesse momento das nossas vidas. Sabe que bebê é baby em inglês. Acontece que a gente também usa essa palavra, baby, pra falar de forma carinhosa de um par romântico, né? Então o marido fala pra esposa, namorado, namorada, enfim, baby, como querido, amor. Aí eu coloquei amor, tudo bem? Baby, come here. Amor, vem cá. Oh, baby, baby, you be talking tough. Gente, be talking tough, né? Talking tough é se fazer de durão, né? Se fazer de durão. Então você fica se fazendo de durão. You be talking tough, né? Você chega bem, eh, you be talking tough, mas, né? Você fica se fazendo de durão, but you cry, mas você chora, né? Então, talking tough, ao pé da letra seria falando duro, né? Talking, falando duro, mas significa uma expressão que significa se fazer de difícil, se fazer de durão, se fazer de forte. Ah, você fica se fazendo de durão aí, mas, né? Você chora, ela já vai falar isso mais pra frente. Ela diz assim, but you boys, mas vocês, garotos, can't get enough. Gente, se a gente for traduzir esse can't get enough, can't get enough, a gente traduzia pra não conseguem ter o suficiente. Enough é suficiente, né? Ter o suficiente, conseguir o suficiente é get enough. E o can't é não conseguem, a gente já viu isso. Então quando ela diz, vocês garotos, vocês meninos, can't get enough, não conseguem ter o suficiente. Uma tradução melhor pro português, que fica mais idiomática, essa palavrinha que eu tô repetindo algumas vezes ao longo da live, é dizer não desistem. Quando você conhece alguém que pra ela aquilo nunca é suficiente, que ela
não para, não tá suficiente, não alcancei ainda, é uma pessoa que não desiste. Então, olha, amor, você fica fazendo de durão, mas amor, vocês, né, vocês não desistem. E ela fala, when the girls don't need your love, quando as garotas, quando as meninas, when the girls, essa palavra muita gente não consegue pronunciar, girl, girl, né, porque é uma palavra que tem RL, esse som de RL em inglês confunde muita gente. When the girls don't need your love, quando as garotas não precisam do seu amor, who says boys don't cry? Quem que disse que meninos não choram, né? Então é uma brincadeira, gente, ela tá sendo irônica, ela tá dizendo que, cara, os meninos choram sim, quando eles estão numa situação em que as meninas, né, as garotas não querem o amor deles, quem disse que eles não choram? Tudo bem? É uma expressão, ó, Marlon, ah, tá esquisita a frase, can't get enough, né, can't get enough. Eles não desistem, eles não, né, não conseguem ter o bastante, tudo bem? É uma expressão assim, é uma expressão idiomática, como o Luan falou, ok? Deixa eu ver os comentários. Ó, o Marlon falou essa frase, you be talking tough, tá esquisita. Marlon, pra você provavelmente seria mais natural falar assim, you are talking tough. No lugar do be, ter esse verbo to be conjugado, né? Are, you are talking tough. E estaria certo falar desse jeito. Ela poderia dizer, ó, oh, baby, baby, you are talking tough. Mas se ela falasse, you are talking tough, a tradução seria, amor, você tá se fazendo de durão. Você tá se fazendo agora, you are talking tough. Você tá se fazendo de durão. No inglês, quando ela faz essa construção esquisita, mas que é correta, e aparece muitas outras vezes, em outros contextos, eu posso pensar em exemplos. Quando ela fala desse jeito, you be, e daí coloca esse verbo com ing, a ideia é que a pessoa fica se fazendo. Não é que ela tá se fazendo agora, é algo que ela fica fazendo, tudo bem? You be talking tough, tudo bem? É, eu poderia estar discutindo com alguém e falar assim, you be acting like a jerk, you be acting like a jerk. Ao invés de falar, you are acting, você está agindo, acting é agindo, you are acting like a jerk. Como um jerk é uma pessoa, é um otário, é uma pessoa imbecil, é canalha, na verdade, traduzindo, né? Um jerk é um canalha. Nossa, você está agindo como um canalha, you are acting like a jerk. Mas se eu falo, you be acting like a jerk, você fica agindo como um canalha. Dude, you be acting like a jerk, você fica agindo como um canalha. Então essa é a diferença, eu não tô falando só que ele tá fazendo agora. Eu tô dizendo que ele fica se fazendo, que ele fica fazendo. E no inglês a gente constrói desse jeito que é esquisito, que a gente não consegue traduzir literalmente pro português, que a gente realmente tem que falar, tá, é porque é, vou entender que é assim, vou aceitar e vou tentar aplicar na minha vida, no meu dia a dia, começar a usar. Ok? Beleza? Fez sentido? Acho que agora vai fazer sentido. Enquanto isso, deixem o like aí, ó. O Jean Santos acabou de lembrar. Obrigada, Jean. Esse é assim, raiz. Lembrou que tem que pedir o like, porque eu sempre empolgo na live e eu esqueço de pedir. Ok? Então, estaria correto falar you are talking tough. Estaria correto, mas daí não transmitiria essa ideia que ela quer transmitir de que ele fica fazendo isso, que ele fica insistindo em se fazer de durão. Só que, cara, a verdade é que quando as meninas, quando as garotas não querem o seu amor, o amor dos caras, who says boys don't cry? Quem disse que homens não choram, né? Quem disse que meninos, né, que não é homens, é que é meninos, garotos, não choram, ok? Fez sentido? When the girls don't need your love, quando elas não precisam, need é precisar. O don't, não precisam, né? Assim como cry é chorar e don't cry, não chorar, não chora, ok? Ok? A Clara perguntou, bee não é abelha? Mas aí é com dois E's. Bee, né, com dois E's, aí é abelha. Bee com um E só. Não, aí é a forma base do verbo ser, estar em inglês, do verbo to be, ok? Inclusive, para quem tá aqui, quer aprender mais de inglês, quer entender melhor as estruturas, quer se sentir mais confiante com o inglês, gente, na descrição dessa live, ou então no link na nossa bio, no nosso perfil no Instagram, tem o link lá para você fazer a sua pré-inscrição no nosso curso, dia 21 de março, às 9 da manhã, a gente abre uma nova turma. Sem compromisso a sua pré-inscrição, você só segura um lugar, né, garante uma vaga. E quem sabe você não entra para começar a estudar inglês comigo, com a Bianca, ter um plano bem certinho para você, ok? Vamos lá. Beleza, o Marlon já me ajudou a responder também.
E daí ela fala, oh baby, baby, you just out of touch. Oh baby, baby, you just out of touch. Oh amor, amor, você está por fora. Esse aura, gente, eu até coloquei aqui um asterisco com né, o que significa, é uma contração de out of. Quando a gente diz que alguém está out of touch, a gente diz que essa pessoa tá por fora, que ela tá alienada, alguma coisa, entendeu? Ela tá, cara, você tá por fora, you're out of touch, né? Só que aqui ela não falou are, eu coloquei entre colchetes, porque como é uma música e ela quis dar preferência à sonoridade, ao ritmo do que ia ficar gramaticalmente correto, ela nem falou are, ela fala, oh baby, baby, you're just out of touch. Mas o correto seria you are, você está por fora. Você, né? Se eu fosse traduzir ao pé da letra, seria você está fora de toque, né? Mas, de novo, traduzir ao pé da letra muitas vezes empobrece o significado, não sou idiomático, cada língua tem expressões diferentes, jeitos de transmitir ideias diferentes. Out of touch é você tá por fora. Ei, meu filho, você tá por fora. Ei, you're out of touch. You're out of touch. Tudo bem? A Amanda perguntou do nobody's taking control, da frase 7. Amanda, essa frase tá no futuro. Eu comentei quando a gente passou por essa frase, depois se você quiser voltar na live, quando ficar gravado e tal, eu comentei que no inglês a gente consegue usar o presente, né? Is taking é o verbo to be, mais um verbo com ing, né? Que configura aí o presente contínuo pra falar de futuro, ok? Beleza? E daí ela fala, oh baby, baby, you just out of touch. Você tá por fora. Out of touch. Out of touch. Eu já falei que aura é essa contração de out of e que isso significa você tá por fora. Cause you boys can't get enough when the girls don't need your love. Who says boys don't cry? Tudo bem? Então, por que eu coloquei três todas essas frases? Porque a gente já estudou elas, né? Então a gente já sabe, né? Quando os garotos, né, eles não desistem, eles não, né, quando as garotas não precisam do amor de vocês, quem disse que os garotos não choram, né? Olha só que legal, ó o Fábio, toda aula tem novidade, be talking tough, can't get enough, maravilha, essa é a ideia, né, a gente estudar inglês com série, com música, com conteúdos atuais, pra gente sempre tá recheando o nosso repertório de expressões, de palavras novas, né, melhorando também a nossa escuta, consequentemente aí aprendendo melhor como pronunciar, podendo melhorar a pronúncia também. E daí ela fala, sometimes you call me when you're too drunk, oh God. Então, às vezes, sometimes, né, you call me, nenhuma novidade, a gente já viu que o call é ligar, you call me, você me liga, when, quando, you are, your, né, a versão aqui, splash, contrata, contraída do are, you are, your, too drunk. Às vezes você me liga quando você tá bêbado demais, esse too pode significar também em inglês. Alguém fala que te ama, você fala, I love you too, eu amo você também. Mas também pode significar demais, tudo bem? You are too drunk. Cara, você tá bêbado demais. Já passou da conta. É um demais de forma negativa, né? Quando a gente transmite essa ideia de em excesso, né? Nossa, em excesso. Se eu quero falar que a sua casa é grande, eu posso dizer que a sua casa é very big, muito grande. Your house is very big, muito grande. Agora, se eu falo desse jeito, eu tô transmitindo a ideia de que ela é muito grande, mas é bom. Nossa, sua casa é muito grande. Agora, se eu falar your house is too big, a sua casa ela é grande demais. Daí eu tô querendo dizer que é em excesso. Daí tem essa conotação mais negativa. Tudo bem? Ok? Olha o Reno. Todo dia no canal e no canal do YouTube delas tem muitas novidades. É isso aí. Instagram sempre com dicas. YouTube também. Sempre com muito conteúdo legal pra quem quer aprender inglês. Quem quer melhorar o inglês. E daí ela fala... Then you start telling me I'm the one. Né? Então às vezes você me liga quando você tá... bêbado demais. Oh, Deus. Oh, God. E daí, então, né, você me liga, daí you start telling me. Daí você começa a me dizer que eu sou the one. Quando você fala no inglês que alguém é o the one, quer dizer que essa pessoa é a única, que ela é a pessoa certa pra você, né?
You are the one for me. Você é a pessoa certa. Você é o único pra mim. Então, às vezes, o cara fica bêbado. Too drunk. Bêbado demais. Too drunk. E ele começa a ligar and start telling me I'm the one. Gente, sempre se atentem, né, ao sentido da frase. Aqui tá escrito telling, tem o ing, mas obviamente não é você começa me dizendo que eu sou a única. A tradução, né, pro português correta, você começa a me dizer que eu sou a única, que eu sou a pessoa certa pra você, né? E daí ela fala, I'm not, eu não sou, I'm not. O que que eu não sou? I'm not the one. Não sou essa uma, né? Eu não sou essa pessoa certa pra você, ok? Então ela joga, assim, um balde de água fria nele. Olha o Carlos Gabriel. Drunk igual a under the influence, né? De sob a influência. É isso mesmo. Ok? Mas imagina, Miriam, de nada pela dica. Então, sometimes you call me when you're too drunk. Oh, God. Then you start telling me I'm the one. I'm not. Então, às vezes você me liga quando você tá muito... Você tá bêbado demais. Aí você começa a me dizer que eu sou a pessoa certa, que eu sou a única pra você. I'm not. E daí ela fala, in your feelings. I can feel it in your feelings. You won't admit it, but... Que a gente já estudou também, né? Nos seus sentimentos. Eu contei que feelings é sentimentos, né? Nos seus sentimentos. Eu consigo sentir nos seus sentimentos, né? Mas você não vai admitir. I thought that we... We were, né? Nossa, por que eu coloquei was aqui, gente? É we were. Será que na letra da música eu peguei de algum lugar e tava com was? E ela realmente fala assim? Depois eu posso conferir. Mas o certo aqui, né? I thought that we were just having fun. Eu pensei que nós estávamos apenas nos divertindo. Ok? I thought, é eu pensei. Thought é o passado de think, né? Think. Eu penso, I think. I thought, eu pensei. I thought, com a língua entre os dentes pra pronunciar o som do TH, that we were just having fun. Agora, de verdade, gente, eu não sei. Eu peguei essa letra do Google, eu acho. Ou do site lyrics.com. Do site lyrics.com. Talvez eles tenham digitado errado e eu nem tchum e mantive, né? Não revisei o material e mantive. Mas o correto é we were. W-E-R-E. O passado do verbo to be pode ser was ou were, né? Tem aula sobre isso também aqui no canal, ensinando tudo sobre passado em inglês, verbo to be no passado, como fazer perguntas no passado em inglês. Tem vários vídeos sobre esse tema. E o verbo to be aqui adequado do passado para combinar com we é were, ok? Então, I thought that we were just having fun. Eu pensei que a gente estava apenas se divertindo. Having fun é se divertindo, né? Tendo uma diversão, curtindo. E daí ela diz, 'cause I know, it drives you crazy. Try to tame me, but nobody's taking control all over me. Ela repete, né? Deixa eu ver os comentários aqui. A Bebel. You are very drunk. Não passaria o sentido de algo negativo? Sim, significa você está muito bêbado. Agora se eu falo you are too drunk, a ideia é mais negativa ainda. É intensificada essa ideia negativa. Que eu tô dizendo, cara, você tá bêbado demais. Demais, em excesso. Não é só muito. É demais. Já tá em excesso, ok? Ok? Aí ela fala, 'cause I know, it drives you crazy. Eu sei que te deixa louco, que te enlouquece. Você tenta me domar, você tenta me domesticar, aquele tame que eu falei pra você. But nobody's taking control all over me. Mas ninguém vai me controlar, ok? Ninguém vai me controlar. Olha, o William falou que tá assim. Olha, então é isso, é por isso que eu coloquei o was. O William acabou de confirmar. Muito obrigado, William Rosenberg. Ele falou, tá lá desse jeito. Então, ela cometeu aqui um erro de gramática, provavelmente pra que ficasse mais fluido pra ela cantar. I thought that we were just having fun, né? Mas tá errado, gente. É we were, né? Mas em música, vocês vão ver que é muito comum que aconteçam erros gramaticais com exceções. Eu não gosto nem de falar erros, né? Tá errado, mas aquela música, ela não errou porque ela não sabe inglês. A pessoa que escreveu essa música não foi lá e falou, ai, como será que é? Deixa eu chutar e chutou errado. Não. Eles escolhem falar errado
para cumprir algum propósito, seja algumas vezes para, né, transmitir alguma mensagem, outras vezes para dar um número de sílabas musicais, outras vezes para rimar com algo que eles querem que rime, para fluir melhor a frase, sempre tem um objetivo. Por isso que eu falo concessões e não erros, porque embora esteja errado, isso foi feito de maneira intencional e pensada, né? Não é porque a Anitta não contratou um revisor para a música dela ou a pessoa escreveu errado, nada disso, tudo bem? É feito de forma intencional, beleza? Ok? E daí, essa aqui eu já falei pra vocês, né? A gente leu. E daí, oh baby, baby, you be talking tough, but you boys can't get enough when the girls don't need your love. Who says boys don't cry? E ela aí começa a repetir o refrão, tudo bem? Então repete, esse é o refrão, essa parte você tem que saber cantar. Oh baby, baby, you be talking tough. Falei por que que ela disse you be talking tough e não you are talking tough, o que que significa talking tough, né? Se fazendo de durão. But you boys can't get enough when the girls don't need your love. Who says boys don't cry? Ok? Em outros sites de lyrics tá was, né? No Spotify tá certo. Ah, então o Spotify deve ter consertado, né? Mas tem vários sites que tá was, né? Tem que escutar a música e ver o que de fato ela fala. Tá was no Vagalume. Lyrics training, legal. É, então, tem que escutar com atenção e ver o que que ela fala para ver se foi feita essa concessão por algum objetivo ou não. Mas independentemente se foi ou não, eu estou falando para vocês que o certo é were, tudo bem? O correto é were. I was, he, she, it was, we were, they were, you were, ok? Teacher, olha o Marlon. Break pode ser usado no mesmo sentido metaforicamente de domar, tipo, this horse can't be broken. Aí é mais do que domado, é detido, parado, né? Então, se eu tô assistindo uma competição e alguém fala, nossa, this horse can't be broken. Broken é quebrado em inglês. Quando eu falo que algo não pode ser quebrado, não pode ser contido, né? Seria essa a tradução. Então, sim, metaforicamente eu poderia dizer que é parecido o significado com o domar. Total, pode aparecer sim. Falar que um animal can't be broken, não pode ser contido, né? Ninguém vai conseguir quebrar ele, ninguém vai conseguir conter. Sim, metaforicamente sim. Beleza? Ok? É o que eu falei, independente de como vocês encontrarem no lyrics.com, Vagalume, sites gringos, sites nacionais, o correto é o were. E aí, gente, curtiram? Deu para entender a letra da música? Dá para escutar agora, mais confiante, entendendo melhor? Me digam aí o que vocês acharam. Deu para aprender bastante coisa, né? Teve expressão, teve dica de gramática aí no meio que sempre acaba surgindo, certamente palavras novas aí para expandir o seu repertório. Eu espero muito que vocês tenham curtido. Curti demais também, gente. Espero que vocês estejam bem. E é isso. O próximo aulão, provavelmente, quem vai dar é a Bianca, que ela vai fazer. Daí no próximo aulão já vai ter uma semana que ela teve o Arthurzinho. Ela vai estar mais disponível para aparecer aqui com vocês, uma horinha, e dar uma aula super legal. Então é isso, gente. Tenham uma ótima noite. Um beijão, deixem o like se vocês ainda não deixaram. E take care. Que bom, que bom. Fico super feliz, Alice.